Tem 19 anos. 19 anos, veio de onde? Pinda. Veio de Pinda, daqui mesmo. Que legal. Qual foi a ideia de quem pra saltar? Ó, aqui, ó. Chega, vamos filmar aqui o culpado de tudo. E você faz um coração. Manda beijo. Beleza? Vamos lá? Tá pronta? Gente, pulem, é muito legal, muito legal. Essa é uma adrenalina que não dá muito. Aê, dá um abraço aqui. Parabéns pelo salto. E aí, o que você achou? Não sei falar. Não tem nem palavra. Não tem palavras, é muito louco. Olha mesmo. Tá lá. E aí? Valeu. Valeu, garoto. Isso aí. Parabéns.